Começa na próxima segunda, 31 de maio, em Itararé Junino, programa que exibimos nesse mês de São João. O Diversidade esteve presente nas gravações e mostra os bastidores do programa especial com o Amazã. Ainda não começou, mas a programação da TV Itararé já está no ritmo da festa. A partir de quarta-feira estreia a temporada 2010 do Itararé Junino, com a apresentação de Poliane Mendes. Tudo o que você vê e o que você não vê no São João, o Itararé Junino mostra. Que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. A gente vai estar fazendo um programa mais interativo, mostrando o outro lado dos artistas que fazem a nossa música, que fazem o nosso forró. Como é o exemplo da fábrica de sanfonas de Amazã. Se você não sabia, ele tem uma fábrica de sanfonas e a gente foi conhecer. Isso é uma caixa de marimbondo, eu costumo chamar. Quero dizer da importância que tem o Itararé Junino para a nossa região, porque mostra a festa em vários aspectos. Mostra a festa propriamente dita e mostra também os bastidores da festa, como é o caso da nossa fábrica, que o pessoal veio aqui conhecer. Enfim, o dia a dia do forrozeiro, as coisas mais diversas, você vê aqui no Itararé Junino.